Destroy the objective! Atingido. Lançando uma granada de luz! UAV online. Enemy UAV online. Granada de luz. Tango atingido. Alvo neutralizado. Alvo atingido. Neutralizado. Enemy UAV online. Me dê cobertura, estou recarregando. Uma granada de luz. Granada de luz.
atingido. UAV online. Atirando atingido. Atirando uma granada de luz. Estamos atingindo! Industry gun on the way. Care package on the way. Good job, team. Get ready for the next round. Switching sides. Demolition. Defend the objective. Care package on the way. Enemy care package incoming. Care package on the way. Enemy Harriers incoming! Recarregado. Package ready for delivery.